Fala galera, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, comigo tá tudo ótimo. Se você é novo, tá chegando aqui agora, seja muito bem-vindo. Família, vídeozão de hoje, vou estar mostrando pra vocês a gaiola que eu já fiz aqui no canal há cerca de 2 ou 3 anos atrás. Uma das gaiolas pegadeiras mais top que eu já fiz. Pra quem é novo, tá chegando aqui agora, minhas gaiolas são artesanais, feitas de carnaúba. Carnaúba é uma palmeira bastante encontrada aqui na região do Nordeste e ela dá esses talos aqui, ó. E essa é a gaiola que eu falei pra vocês, família. Como vocês podem ver, é uma gaiolinha simples, os talinhos ainda eram grossos, né, largos. Hoje em dia a gente já fabrica umas gaiolinhas com acabamentozinho mais top, as talazinhas mais fininhas. Pra tá armando o alçapão de cima é muito simples, é só vir com a linha, ó, calçar o gatilho aqui nessa carva e passar ele no arame aqui, ó, que é fixado no gatilho. O passarinho sentou na parte de cima aí no gatilho, ó. Nesse testezinho da gaiola que a gente fez, conseguimos capturar 2 Maria fitas, uma caiu no alçapãozinho morcego da lateral. Então, ó, soltamos, não contou conversa, ó, tinha bastante comer, então... E tá aí, família, o alçapãozinho 100%